Olá, crianças, tudo bom? Vocês lembram quando brincamos com o eco do nome? Então, que tal hoje nós brincarmos com a quantidade de sons das palavras? E hoje eu trouxe um instrumento diferente, o ukulele. Nós já fizemos essa brincadeira no encontro e vocês usaram panela e contaram os sons batendo. Vocês lembram? Vamos agora fazer? Vamos lá. Agora eu quero ver quem vai me ajudar a contar o som da palavra que eu falar. Vou falar o meu nome, hein? Patrícia. Quantos sons tem, ó? Patrícia. 3 sons. Agora eu quero ver quem vai me ajudar a contar o som da palavra que eu falar. Bola, bola. Quantos sons? 2 sons. Agora eu quero ver quem vai me ajudar a contar o som da palavra que eu falar. Natureza, natureza. 4 sons. Agora eu quero ver quem vai me ajudar a contar o som da palavra que eu falar. Boca, boca, boca. 2 sons. Que tal vocês contarem os sons dos nomes das pessoas que moram com você, contar os sons dos objetos e mandarem pra gente? Um beijo!